Começando a comparação, o Samsung Galaxy J6 é um smartphone 4G dual chip com 14,9 centímetros de altura, 7 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J5 Prime também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,3 centímetros de altura, 7 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o J6 tem tela infinita de 5.6 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do J5 Prime, temos o display de 5 polegadas HD, botão home com sensor de digitais e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do J6 vem o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J5 Prime traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J6 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o J5 Prime vem com Android 6.0 e processador quad-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3000, o J6 tem armazenamento de 32 ou 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o J5 Prime conta com bateria 2400 e com armazenamento de 32 GB. Expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J6 são a TV digital e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do J5 Prime são design e construção única e a função de selfie ampliada na câmera frontal. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.